Boa tarde a todos. Prefeito Zé Bonifácio, prefeito Baquini Mendes, deputado Jane Mendes, secretários, integrantes do governo, ali o grupo do prefeito Zé Bonifácio. Ontem eu recebi um telefonema do Bonifácio me convidando para estar aqui hoje nessa homenagem ao grande Vitor Rivas e ao Telmo pela construção desse Museu do Sul. Eu fiquei bastante honrado, feliz, porque tudo aquilo que a gente faz e alguém vem depois e melhora e recupera deve ser motivo de alegria para qualquer um. E eu fico bastante grato ao Bonifácio pela recuperação dessa imagem, dessa estátua do nosso grande campeão Vitor Rivas e trazendo aqui para um local adequado. Claro que a praia, a Praça das Águas, era um lugar perfeito também, porque foi ali que ele surfou, foi ali que ele ganhou tantas medalhas, foi ali que ele foi tantas vezes coroado. Mas aqui é uma espécie de casa dele, porque é onde estão aí as pranchas de outros campeões que o Telmo foi buscar por esse país afora. Então, eu quero agradecer ao Bonifácio, primeiro pelo convite e depois pela recuperação desse patrimônio da nossa população. Muito obrigado.